Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo por aqui. E eu venho gravando alguns vídeos aí, e aí eu tô testando pra mim ver o formato, como que vai ficar meus vídeos, né? Como que vai, vocês estão reagindo. Tô tomando meu cafezinho da manhã, um balde aqui de café, né? Porque. Ah, segunda-feira, né? É dia mundial de começar a dieta, dia de ressaca, dia de tudo, né? Mas enfim, é isso. Eu espero que vocês gostem do tipo de vídeo que eu estou fazendo a partir de agora. Vou fazer vídeos onde que eu mostro mais coisas em vez de falar muito. Mas primeiro eu vou tomar meu café da manhã. E aí eu vou mostrar minha organização aqui na casa, né? Que eu vi que também é um vídeo que dá mais visualização. O pessoal gosta bastante de assistir. E é isso. Eu espero que vocês gostem desse tipo de vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e vamos lá! E agora eu vou mostrar pra vocês como é que tá a minha casa, meu gente, tá uma verdadeira bagunça. Bom, acabei de tomar meu café da manhã, eu tô com o computador aqui, que eu tava fazendo umas coisas aqui no computador. E, enfim, a sala tá assim, tá roupa jogada no sofá. É sapato e nossa, uma verdadeira bagunça mesmo, né? E aí agora eu vou dar uma organizada aqui, né? E vou colocar uma roupa para lavar, louça para lavar também aqui. E é isso. E eu vou mostrando para vocês e conforme eu for fazendo, eu vou mostrando, né? Tenho bastante roupa para lavar, tem pano de prato para deixar de molho, tem calçado para lavar. Enfim, a máquina já tá cheia aqui, mas eu vou acabar, vou colocar agora o sabão e vou colocar pra lavar agora. Eu vou passar um limpa-vidro aqui na mesa, que a minha mesa ela é de vidro, e aí se não for com limpa-vidro, ela não fica bem limpa, né? Aí, pra mim limpar as cadeiras, eu sempre passo assim porque suja bem, essas cadeiras são brancas e eu tenho medo delas amarelar e delas ficar encardida. Essas cadeiras são lindas, né? Eu amo essas cadeiras, eu amo essa mesa, eu acho a coisa mais linda. Mas aí eu passo esse aqui, como se fosse um cifre cremoso, esse aqui é da marca IP. Ele é um. Aquele multiuso cremoso, sabe? Aí eu uso para limpar várias coisas aqui, inclusive as cadeiras. Aí eu limpo a mesa com esse aqui, que é o limpa-vidro, e as cadeiras eu limpo com esse daqui. Thank you.
faz muito tempo que eu sempre mostro minha máquina de lavar louça aqui. E aí, o pessoal sempre pergunta, sempre que eu posto também alguma foto dela no Instagram. Se você não me segue lá no Instagram, pode seguir lá eu, tá? Sempre surge muita dúvida, muita pergunta, o pessoal sempre tá perguntando alguma coisa. Nossa, é maravilhosa a minha máquina. Eu lavo até panela e ela vai lavar bem lavadinho. Eu acabei de colocar aqui as louças e eu vou ligar pra tá lavando. E essas coisas, tudo assim que tem aqui, tudo não sai depois aí, tá? Ó, quando a gente coloca o sabão aqui pra lavar. Eu vou tá colocando aqui pra lavar. Não é muito, não tá cheio. Ela é uma máquina bem pequena, não é grande. Mas me ajuda muito, muito. A questão de segundos, ali em minutos, eu consigo arrumar já a minha cozinha. Olha, fica limpinha aqui. Eu só deixei um franguinho que tá descongelando pra mim fazer no almoço. Tudo limpo. E é isso. A máquina me ajuda muito. Essas roupas aqui estão pra me terminar de estender. Aquelas ali pra mim guardar. Isso aqui também é pra mim guardar. E aí, eu só vou passar um paninho aqui pra mim começar a fazer o almoço já. Porque já tá na hora já de fazer o almoço. Já, na verdade, já passou da hora. E é isso.